Olá, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, eu estou bem e vim começar com vocês mais um vlog de produção. E esse vlog vai ser de um jogo de cozinha, mas eu vou estar repartindo ele em duas partes. E essa é a primeira parte. Essa primeira parte eu estarei mostrando e confeccionando os dois tapetinhos menores, porque eu não sei como que eu vou ter que fazer para ficar com o tamanho exato que a minha cliente quer. Então, eu vou fazer os dois menores, aí eu vou medir para ver mais ou menos quantos square que eu vou ter que fazer para estar atingindo minha meta, né? Que é a medida que a minha cliente quer. Então, já fiz os square, vai ser três square em cada tapetinho, ó. Eu vou ver o nome do tapetinho aí depois, quando eu passar o verde, eu trago para vocês, porque eu não lembro como que vai ser o nome, mas eu já fiz. Eu já fiz um jogo de banheiro desse modelo que tem aqui no canal, né? Que eu postei já aqui pra vocês. Então, esses 6 square aqui deu 33 gramas. E eu utilizei esse restinho aqui desse mesclado aqui. Esse aqui eu acho que era da Supremo, faz um bom tempo. Foi uma cliente que me deu essa linha aqui. Então, agora eu tô utilizando ela, né? E esse verde aqui faz. Meu, esse aqui foi um dos primeiros que eu comprei, né? Então, esse verde aqui, ó. Nem sei que marca que é. Mas olha como que ele é. Então, eu vou estar utilizando ele. Eu vou estar utilizando esse cru, que eu já utilizei. Ó, pode ver que tá aberto. Mas eu utilizei bem pouquinho mesmo. Ele é da Fial. Eu vou estar utilizando esses três aqui, últimos, estão fechados, ó. Vou estar utilizando esse bebê, mas não é tão rosinha assim, não. Ele é bem apagado, esse rosa aqui. Eu não gostei, na verdade, muito dele, né? Mas vou ter que estar utilizando, né? Então, ele é da Fial, 717 metros. A cor é 69, rosa claro. Eu vou estar utilizando isso daqui. Ela queria o magenta, eu acho. E eu não achei magenta, então vou estar colocando o vinho. Porque daquele vídeo que eu fiz, eu tirei foto daquele jogo de banheiro de duas peças com essas tonalidades aqui. Eu tirei foto e eu tinha feito aqui com magenta, mas não tinha magenta. Mas aí eu peguei essa cor aqui que dá um contraste bom com essas três cores aqui, né? Que é o vinho, a cor 84 da Fial, 717 metros. Peguei esse daqui, que é o púrpura. Ele é da Auroroma, né? A cor dele é 1040, 610 metros. Então, vai ser essas minhas cores que eu vou utilizar. Então, fiquem aí até o final para saber como que vai ficar esse meu joguinho. Isso, eu vou ter que fazer alguma modificação, né? Alguma coisa assim para ficar maior, talvez o tapete, né? Mas eu espero que vocês gostem. Fica comigo até o final, para não perder nada. E estarei falando os valores também que eu vou estar cobrando do meu jogo, tá bom? Então, até daqui a pouco. Bom, agora já passei o verde, ó. E eu utilizei o verde já. E nessas 6 square aqui, eu utilizei 32 gramas do verde. Me sobrou essa quantidade aqui do verde ainda, né? Então, agora eu vou vir com o cru. Vou emendar os square e fazer a parte que preciso fazer do cru. E daí, quando eu finalizar, eu vou mostrar para vocês. Então, bora produzir, né? Voltei aqui com vocês. Ó, já passei o cru. Fiz uma careira em roda dos square, né? E mais três careiras do cru. Eu vou estar aumentando esse modelo aqui. Porque, se eu não me engano, no primeiro vlog que eu fiz, ficou em média de 60 centímetros, eu acho. E eu quero um pouquinho maior. Então, vou estar aumentando em duas careiras em cada peça. Então, aqui eu fiz no cru, então, quatro careiras, contando com aquela que envolve o square, né? Para unir os square. E nas duas peças eu utilizei 162 gramas do cru, né? Olha o que me sobrou. Mas eu ainda vou utilizar ele, né? Então me sobrou essa quantidade aqui. Agora eu vou vir com o púrpura. Vou abrir e vou fazer uma careira do púrpura. Ele é um roxão, né?
Então, vou fazer uma careira dele. Eu tenho o restinho ali, mas não é a mesma lote. Então, eu não vou querer fazer, porque daí talvez vai notar, né? Então, eu vou continuar com esse daqui fechado, daí depois eu faço aquele lá outra peça. Então, bora produzir. E eu vou mostrar para vocês. Passei uma careirinha do púrpura já. E me sobrou essa quantidade aqui do púrpura. Eu utilizei nessas duas careiras, né? Uma careira cada peça. Eu utilizei 38 gramas do púrpura. Agora eu vou vir com esse daqui. Que é o vinho, né? Vou passar uma careira do vinho. Aí eu vim mostrar para vocês e passar também quantos que eu utilizei. Quantos gramas, né? Já passei o vinho agora, olha como tá ficando. Era pra ser o outro, né? Era pra ser o magenta, né? Que era mais puxado pro rosa, mas daí não teve. Eu vou pôr esse mesmo, né? Mesmo assim combina aqui, ó. Então, eu utilizei nessas duas careiras aqui, eu utilizei 34 gramas do vinho, ó. E o que me sobrou foi essa quantidade aqui, ó. Usei bem pouquinho, né? Depois eu vou usar ele de novo. Então, agora eu vou vir com esse rosa aqui. É um rosa meio apagadão. Eu vou pôr ele igual. Eu comprei ele, tem que usar, né? Então, vamos passar ele agora. Ainda venho mostrar pra vocês como que está ficando. Bom, eu já passei o rosa bebê agora. Utilizei 41 gramas nessas duas peças aqui, uma careira do rosa bebê. E me sobrou essa quantidade aqui do cone, como que tava fechado, pouquinha coisa usei, né? Então, agora eu vou vir com essa tonalidade aqui de volta, que é o vinho, né? Passar mais uma careira do vinho. Do rosa bebê eu não vou mais utilizar. E agora eu vou utilizar o vinho. Então, vou passar mais uma careira aqui. E eu venho mostrar pra vocês. Eu já passei agora o vinho, né? Mais uma careira do vinho. Olha como tá ficando. Utilizei 40 gramas nessas duas peças aqui, nessa parte aqui do vinho, nessa careira aqui, uma em cada peça, né? No final do vídeo eu vou passar pra vocês quanto que eu utilizei do vinho nas duas peças, do rosa bebê nas duas peças, do púrpura nas duas peças. Porque daí aqui eu intercalei, né? Então, agora eu vou passar só pra vocês quanto que eu utilizei na careira. Depois eu passo ao total, tá bom? Então, me sobrou essa quantidade aqui. E agora eu vou fazer o... Vou vir com uma careira do púrpura. Então, eu vou passar uma careira e eu vim mostrar pra vocês. Passei mais uma careira do púrpura. E olha como tá ficando. Agora eu comecei aquela... Comecei a fazer diferente já, que nem ela explica lá na videoaula dela. E eu fiz uma careira a mais nesse modelo aqui. Ela faz daqui até aqui, mais ou menos, ela faz 7 careiras. Eu fiz 8. Então, nessa daqui, eu vou fazer mais uma careira desse jeito aqui. Fazer uma mais dela, se não me engano ela faz 4, eu vou fazer 5 careiras e depois vem com o bico daí. Pra ficar maiorzinho, né? Mas tá ficando assim, e do púrpura nas duas peças, nessa careira aqui. Duas careiras, né? Uma em cada peça. Eu utilizei 49 gramas. E o que me sobrou foi essa quantidade aqui, ó. Eu ainda vou utilizar o púrpura, se eu não me engano, acho que o biquinho eu faço no púrpura também. E agora eu vou vir com o cru novamente. Então, com o cru, acredito eu que eu vou fazer mais 4 careiras, né? Pra formar 5, daí o biquinho. Então, bora produzir pra trazer pra vocês. Passei as 4 careiras no cru, que nem eu tinha falado pra vocês. Essas daqui eu fiz de separação, uma correntinha, aqui também, na segunda careira, terceira do cru também. E nessa quarta careira do cru eu fiz com 2 correntinhas de separação, pra ele ficar mais abertinho assim, senão ele tava querendo ficar assim, ó,
Aí eu fiz assim. Então, olha como tá ficando. E nas duas peças eu fiz igual, pra ele ficar bem maior, ó. No final do vídeo eu passo a medida pra vocês, né? E também quanto eu gastei do cru assim, do puro por aqui, assim, né? Passo todas as grãos pra vocês. Aí no final eu vou passar pra vocês quanto que mede do verde do primeiro square até o verde do último, pra gente saber quanto que tá medindo aqui. E também quanto que mede dessa careira do cru até o final, que vai ser o biquinho. Pra daí a gente fazer a conta de quantos square que eu vou precisar pra passadeira, né? Porque eu vou medir aqui e vou medir o outro lado lá. Depois eu mido o square, faço uma soma mais ou menos em média, né? Da medida que a minha cliente quer. Mas aí no final eu falo pra vocês bem certinho, né? Então, no meio eu já fiz uma careira a mais, que nem eu já falei pra vocês. Nessa parte aqui. E aqui eu acrescentei uma careira a mais também. Que ela fazia com quatro careiras. Essa parte. E eu fiz com cinco careiras. Pra ficar bem maior, ó. Então, eu utilizei nas duas peças. Nessas quatro careiras aqui, eu utilizei do cru 208 gramas. E o que que me sobrou foi essa quantidade aqui, ó. Então, vai dar ali pra fazer a passadeira tranquila, né? Agora, no biquinho, eu vou vir com o púrpura novamente. Eu vou fazer o biquinho e mostrar para vocês como que ficou. E deu passo todos os detalhes. Eu não vou pôr pérola, já vou adiantar. Vai que eu esqueça depois, né? Eu não vou pôr pérolas, porque é o square, né? E eu só tenho aquela pérola maior, branca, né? Então eu vou deixar ele assim, porque com a pérola machuca o pé, né? Então agora vamos fazer a última careirinha e vou mostrar para vocês. Já passei uma careira do púrpura. E do púrpura nessa última careira, no biquinho aqui. Eu utilizei 107 gramas. E o que me sobrou do cone foi essa quantidade aqui, ó. Sobrou do cone essa quantidade aqui. Agora eu vou passar pra vocês quanto que eu utilizei do cru, do púrpura, do vinho. Daí eu vou passar pra vocês as duas peças, tá bom? Então, do cru. No meio e essa parte aqui, das duas peças, eu utilizei 364 gramas. Do púrpura, essas três careiras em cada peça, eu utilizei 194 gramas. Do vinho, nessas duas careiras em cada peça, eu utilizei 76 gramas. E o total, essas duas peças, ficou pesando para mim 676 gramas. E uma peça ficou pesando 334 gramas. E a outra ficou pesando 342 gramas. Deu uma variação, talvez do ponto, né? Uma coisa diferente que eu fiz. Então, agora eu vou passar para vocês as medidas. De comprimento ficou de 70 centímetros. E de largura ficou de 47, então ficou um tamanho bem bom. A outra vez que eu tinha feito com sem essas duas careiras de aumento, eu tinha dado acho 60. Daí com essas duas careiras ficou bem maior, né? Que não, já falei, uma eu fiz aqui no meio e uma careira eu fiz aqui em roda, maior, né? Então, agora eu vou passar para vocês quanto que ficou medindo cada square. Dessa parte verdinha aqui, não, dessa crua aqui que eu e me deu os square, ficou medindo 11 centímetros, assim, ó. 11 centímetros cada square. Dessa parte cru até aqui, a outra parte cru, ficou 33 centímetros. Dessa careirinha aqui até o biquinho, ficou de 18 centímetros. Então, medindo os dois lados junto, ficou 36 centímetros. Então, eu já fiz a conta aqui pra vocês, em média, quanto que eu vou ter que fazer pra ficar mais ou menos de 1,30 m. Nem sempre fica de 1,30 m, e pelas minhas contas vai ficar de 1,35 m. Eu fiz assim, ó, eu ponhei na calculadora 18 centímetros,
mais 18 centímetros, que é aquela, as duas pontas que eu vou ter. Não vai ter como evitar, né? Então, deu 36. Aí, eu fui acrescentando 11 mais 11 mais 11 mais 11 mais 11 mais 11. E fui acrescentando até dar, supomos, a meta que eu queria, que era 1,30 m, mas passou. Com um square, ficou 1,35 m. Se eu tirar esse square, vai ficar 1,20 m. Vai ficar 1,24 m, eu acho, né? Eu acho que sim. Então, eu vou deixar 1,35 m. Que passou, né? É melhor que passe do que o que falte. Então, eu vou ter que utilizar 9 square nas minhas contas aqui pra dar a medida que eu quero. Então, vamos ver se dá certo. Então, essa aqui é a primeira parte, né? Que não expliquei pra vocês. Na segunda parte, eu estarei passando tudo que eu utilizei nessas tonalidades aqui no jogo total e mostrando para vocês se a minha conta deu certo ou não. Então, essa é uma dica para vocês, se vocês querem aderir também, né? Eu sempre fiz assim e sempre deu certo. Eu espero que vocês tenham gostado do meu vídeo e das minhas dicas. Não se esquece de se inscrever no canal. Se você ainda não é inscrito, não perde tempo, não? Não perde tempo. Pega, aperta o sininho aí para não perder nada. E também, deixa um comentário aí para mim dizendo o que que vocês acharam dessas minhas peças aqui. E se vocês fazem essa conta também, ou como vocês fazem para somar o tapete da passadeira. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Deixe meu joinha aí e compartilhe com os amigos. Um beijo e até o próximo vídeo. Obrigada por você ficar até o final. Tchau!